E aí pessoal, beleza? Bora pescar? Pessoal, tô aqui no sítio novamente aí. Eu já tô com a minha família e vamos fazer uma pescaria para mostrar para vocês. Meu filho Gabriel, meu filho Eduardo, minha esposa Evelyn, meu sobrinho Arthur e o meu filho Pedro ali no meio do mato ali embaixo. Ali. Domingão hoje, a família se reuniu toda aí para pescar uma tilapinha aqui no sítio. Beleza? Fica no visual aí, tirando a tilapinha, eu vou mostrar para vocês. Aí. Agora foi tudo embora. Uhul! Picatinha com suco, hein? Esse aí é alicate na grelha. Cadê o alicate? Tá, peguei um. Quem pegou o negócio da boia, Arthur? Você vai e pegar o alicate para tirar o anzol da boia. Eu tô esperto, pus a isca embaixo. Pra quando ela for beliscar a boia, ela beliscar a isca. Não. Olha a galerinha, peguei aí uma abraçada. Ó, Léo. Mais outro. Ele chegou aqui aí. Olha a minha peste. Olha lá, Léo. Vou usar como isso. Deixar muito tempo fora da água, não. Olha lá, Léo. Já aprendi a tirar também. Uhul! Se derrubar ali, não dá certo. Qualquer coisa, tem qualquer nave em cima da água. Ô, garota! É, calma aí, mano. É, vamos ver. Pedro, aí galera, ai, o Pedro, tá no seu dom, tá? Seu dom é grande, é lasqueira. Ah, lasqueira. Olha lá, ó, a bonitona, olha, Léo. Olha que linda, Léo! Ela foi bacana, tia! Nossa, Léo, essa tá escapando. Vou pegar ela aqui. Tia. Tia, tia, pegou. Olha! Opa! Ah, vai pular. Ah, não, pé, cara! Ó. Bicha feia! Tadinha, filho! Aí, rapaziada! Deve ser pra ela na terra. Ambuzada de terra, milanesa. Milanesa, soltar ela. A menina ouve. Nossa, essa foi. Nossa, Gabriel. Você tirou o negócio dele lá, Gabriel? Tirei. Mas gigante. Mas nessa o que, que você trouxe aí? Olha, descendo o cavalo. Água. E pão? A avó mandou pão velho pra jogar pros peixes. Ah. Joga agora ou não, Gabriel? Não, joga agora, já já, vai. Ele vai sacode. Oi. Tô falando que esse anzol é grande, cara. Uai, Arthur, você tá jogando na minha vara, cara. O Pedro foi na cama. Pedro! Enfiou o dedo, Pedro! Foi lá no fundo! Eu vi daqui, cara. Foi gostosinho. Ah, ai. Vem aqui, ó. Coloquei a isca pro Pedro, hein? Doeu. Deixa eu ver. Ah, mas. Eduardo. Avançou, né? Avançou inteira. Se apertar, sai sangue. Isso eu fiz porque eu apertei. Pega de bico da mãe. O pai tá dando pra você que você é perigoso. Atravessou reto, meu. Atravessou reto. Imagina se fosse uma pregada daquela sua na orelha. Eu andei com a comandante orelha do voo pra andar atrás assim, ó. A hora que eu arrebentou, só viu o voo dele. Oh, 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 oh.
A Jair? É, não, para o sensorzinho pendurado na orelha do voo. Cabido. Ô, garota! Puxada boa, viu, mano? Eita! Eita, nada! É, rapaziada, mais uma. Daí, Arthur, essa é grande, são igual, cara. Aí galera, mais uma pra vida, minha garota. Pessoal, aqui ó, só eu e minha esposa tá pegando peixe grande, viu? Meus meninos tá tudo devagar hoje. O Eduardo só pegou filhote. Eu também. O Arthur, filhotinha. Tá mordendo, ó. Olha lá, ó. Arthur, ó, você for pegar ela, vem com a mão por cima da cabeça e passa ela pra baixo. Segura aqui, ó, viu? Pra ela baixar. Peguei uma. Pega aqui pra mostrar pra vocês. Sei lá. O que que tá doido? Vai lá aí, galera, ó. Vai lá pegar a câmera. Isso é um peixe. Fala, pesquei! Pô! Vem cá, deixa eu pesquei. Tirar. Pesquei! Vem cá. Ó, isso é uma tilápia. Pequena. Desse tamanho. É a filhote, ela já botou. Vem cá. Ó, ó. Uhul! Uhul. Olha, amor, que linda. Ah, já tá tirando? Aí, ó, galera. Peguei uma bonitona. Nossa, essa aqui. Viu? Ah, Léo, vem aqui, ó. Saiu, saiu, saiu. Aí, ó. Tá filmando? Tá. Olha só, galera. Peguei a grandona. Ó, oh, que linda. Ai! Ô, oh, sou modelada! Pegou? Pegou! Pegou? Leva a bala pra baixo! Pegou? Aí, ó! Ó! Peraí, viu a Jair? É, ó. Peraí, peraí que a fricção tá aberta. Fecha a fricção um pouco. Como? Aqui em cima. Perto aqui. Aí, pode enrolar. Baixa a ponta da vara. Vai enrolando. Pode ir. Aí. Vai enrolando. Aí. Aí, Leonardo. Ah, peixão. Aí, galera. Amor. Da hora.
Tô no Munimete. Primeira vez. Primeira vez que pegou um peixe no Munimete. Primeira vez. E aí, galera? Ó. Tá ficando um chique. Tá muito da bitela. Assombrou nós dois. Molecada vazou tudo, galera. Andar a cavalo, foi tomar café. Outro não sei paciência. Atenção. É. Olha. Tá brava. Uhul. Caraca, mano. Pesada, né? Pesada. Tá aí, boa, ó. Aí, galera. Mais um. Aí, rapaziada. Nossa, que linda! Bonita, né? Chique! Pessoal, com essa tilapinha aqui, nós vamos fechar o vídeo hoje aí. Nós vamos se despedindo de vocês aí. Hoje foi uma pescaria em família, pessoal. Foi mais divertimento entre a esposa, os filhos. Os filhos desceram, ficou eu e a esposa aqui. Muito obrigado a cada um de vocês que acompanhou o vídeo. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, compartilha com os amigos. Não esquece de se inscrever no canal e até o próximo vídeo, galera. Deus abençoe a cada um de vocês. Tchau. Tchau. Deus abençoe.